esse evento está acontecendo depois de bastante estudo aqui do percurso, uma região que a gente já caminha e corre há muitos anos, sempre houve uma intenção de fazer uma prova aqui. E esse ano, graças a Deus, com o apoio aí do Parque da Serra dos Órgãos e a Secretaria de Meio Ambiente aqui de Guapimirim, nós conseguimos a aprovação do percurso. Um trecho de 10 km de subida, com 900 metros de ganho de altimetria em 10 km, uma prova bem técnica, com elevação bem pesada, onde nós vamos ter trechos de asfalto, de rua de pedra, ruas de terra, trilhas técnicas com muita lama, com muita pedra, com lima. Vai ser uma aventura super legal. E se Deus quiser, é só o início, uma prova teste com 100 participantes, que se tudo der certo, a partir do ano que vem vai entrar no calendário da corrida de Trail Run do estado do Rio de Janeiro e do Brasil. É a última corrida do ano praticamente, e vai ser assim uma confraternização entre todas as equipes, todos os corredores. Isso que é o mais legal, é o contato com a natureza, esse lugar lindo. E ao mesmo tempo, a confraternização entre os amigos. Isso que é o mais importante. Eu sou do Rio de Janeiro, não conheço o percurso. E as expectativas são as melhores possíveis para com que eu possa extrair de mim o melhor que eu possa no dia de hoje. Na corrida. Começou a brincadeira. Primeira prova que eu participo. E gostei muito, embora o trecho bem puxado, 95% subida, mas muito bacana, gostei muito. Agora tem que treinar, senão o bicho pega. Muito bom, a gente está muito feliz prestigiando a galera do evento, não só profissionalmente, mas como atleta. Eu acho que a gente tem que prestigiar. Galera, vamos lá, vamos somar e vamos fazer essa prova. Vai ter ano que vem de novo a prova mais bacana de Terê. Dou maior apoio, acho super bacana. O Marcelo, o Gustavo são pessoas maravilhosas. E assim, eles fazem a gente acreditar que Teresópolis pode fazer um evento assim aqui, que dá certo sim e que é muito bom. Foi muito desafiante, mas muito bom, a prova muito bem
elaborada. Foi bem difícil. Muita pedra, muita lama, mas foi bom. Adorei. Ano que vem eu tô aqui de novo. Realmente é um uphill, é paredão, fantástica a prova. Isso aqui é o paraíso, isso aqui é o playground das montanhas. Isso aqui só tá adormecido, tô apaixonado aqui por essa região e tem um futuro fantástico. Esse evento ele foi considerado um evento teste, né? A gente precisou aí estar realizando ele para a gente conseguir ajustar a parte técnica, a parte de chegada, a parte de largada, enfim. A gente conseguiu aí atingir o nosso objetivo, o tempo ajudou para todos os atletas, né? Meu agradecimento especial aí a todos os corredores, a todos que apostaram aí no nosso evento, acreditaram e tiveram aqui. O pessoal de Teresópolis, a galera de fora, Saquarema, Juiz de Fora, Petrópolis, Friburgo, Rio de Janeiro, Niterói. Muito obrigado aí por acreditar no nosso evento e subir a nossa cidade aí e tá prestigiando e também tá dividindo com a gente aí esse momento tão especial. Música.